guys, how are you? So, let's start one more English class. Vamos começar mais uma aula de inglês? Alright. Terceiro ano. Veja só. Today, we have the class 8. Então, hoje, a gente vai iniciar a nossa aula de número 8, tá? E o que é que a gente vai ter na nossa aula de número 8? Class 8. Olha só. A gente tem o homework correction. E esse homework correction é o homework correction da aula 7. Então, a gente está na aula 8. E na aula 8, a gente vai fazer a correção da nossa atividade de casa da aula passada, certo? Então, vai ser uma aula bem curtinha, bem tranquila. Realmente, só para a gente fazer a correção das atividades, né? Que é só uma página. E para a gente trabalhar um pouquinho em cima disso, ok? So, get your book. Get your pencil, your material, and let's correct the activity. Então, gente, o nosso homework da aula passada foi a página 25. E na página 25, a gente tinha algumas questões para fazer, certo? Três questões. Uma já estava feita, porque era a questão de example, né? O exemplo. E as outras, em seguida, a gente teria que fazer a parte desse exemplo. Então, vamos dar uma olhada aqui. O que é que a gente precisaria fazer? We have the object and we have the addition. Então, o que é que a gente tinha? Objetos diferentes, né? Different objects. E a gente tinha a addition, que é a adição desses objetos, para formar um total. Então, o que é que a gente precisaria fazer aqui? Escrever apenas os números. Mas a gente tem duas formas de escrever esse número. A gente tem que colocar o número de fato e o nome do número. Então, a gente precisaria aí colocar no quadradinho o number. E embaixo a gente precisaria colocar o name. Mas é o nome do objeto? Não, o nome do número, como está aqui nesse exemplo que já estava pronto. Então, a nossa atividade era só isso daqui. Tite, mas eu não sei escrever o nome dos números. Eu sei escrever o número, né? Mas eu não sei escrever o nome. Gente, na página anterior, acredito que na página 23, a primeira página lá da unidade, tem uma página completa somente, toda preenchida, toda bonitinha. Aquela página que vocês usaram para pintar os números, lembram? Pronto. Lá naquela página, a gente tem todas essas informações aqui. Então, lá tem o número, né, o number que vocês tinham que pintar. E embaixo tinha o nome dele. Então, caso alguém tivesse alguma dificuldade, daria para ter olhado lá, tá? No problem. Então, vamos dar uma olhada aqui. Nessa atividade, a gente tinha, nesse exemplo, a gente tinha os primeiros objetos, né, ó, balls. E o segundo objeto, dolls. E aí, a gente precisaria fazer a junção de cada, mas primeiro vamos separar cada item e descobrir a quantidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho 7 balls. Então, eu teria que colocar o número 7 aqui e escrever o 7. Depois disso, na nossa addition, a gente tem 1, 2, 3. A gente tem, ó, 3 dolls. E aí, a gente teria que fazer a mesma coisa. Escreve o número 3 e o nome do número. 3. Por último, the result. O resultado. Então, qual é o resultado dessa adição? 7 balls plus 3 dolls. O resultado é 10, né, gente? Então, finalizei todos. Joguei todos os objetos que estão aqui nesse último quadrado. Eu vou somar tudo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho aí o number 10. Então, escrevo o número 10 e escrevo o nome 10 por extenso. Como esse era o exemplo, já está respondidinho aí no livro de vocês. Agora, vamos para as outras questões. Então, aqui eu tenho alguns objetos, né? Qual é o primeiro objeto que eu tenho? I have robot and I have yo-yo. So, let's see. Então, eu tenho aí, ó. Na minha primeira caixinha, eu tenho robot. Na minha segunda caixinha, eu tenho yo-yo.
E aí, por último, o meu resultado vai ser esse que tá aqui embaixo. Então, vamos lá. Eu tenho robot. Vou aqui botar só o nome, tá? Porque a Kitty não vai desenhar, porque já tem no livro de vocês. No segundo, eu tenho yo-yo. E aí, gente, eu tenho que descobrir a quantidade de cada um, o nome e depois ver o meu resultado final. Deixa eu ajeitar isso daqui. Wait a minute. Então, vejam só. Quantos robots, how many robots do we have here? E aí, quem me diz? We have 4, alright? Como eu sei que é 4? Vamos contar. 1, 2, 3, 4. Então, já sei que no meu primeiro quadrinho eu tenho 4 robots. Então, vou deixar aqui, ó, o modelo já prontinho para a gente fazer todas as atividades, todas as questões. Porque como aqui tá pequenininho, pode ser que vocês não consigam enxergar, tá? E por último, o nome de cada um. O nome do número. Então, vamos lá. Eu tenho aqui 4 robots. Ok? Como é que eu escrevo o number 4? Assim. Então, vamos checar? E aí, eu tenho quantos yo-yo? One. E aí, fazendo essa junção, 4 robots plus 1 yo-yo. Qual é o meu result? Nesse caso, o meu result é 5. Então, vejam só o que eu tenho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5 objects. Então, chequem se tá direitinho como vocês fizeram aí, tá? Now, next. Próximo. Eu tenho aqui agora different objects. This is a eraser and this is apple. So, let's do it again. Então, aqui vai apagar só isso aqui para a gente fazer a nossa nova correction. And here, how many erasers do we have? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I have 6 erasers. Oh, 6. How many apples do I have? 1, 2, 3. I have 3 apples. Excellent. Então, já tenho aqui meus primeiros results. Now, let's make the count. Então, agora a gente vai, ó, juntar tudo, fazer uma addition e colocar aqui para checar o resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, I have 9 objects. Então, ó, I have 9. Checa a sua correction. Vê se tá assim também, ó. 6, 3, 9. Então, 6 mais 3, resultado 9. Good. Next. Nosso próximo aqui. Now, I also have different objects too. So, let's check. Mais uma vez aqui, tira a paga. Pra gente colocar nossa nova correction. Let's go. How many pencils? We have pencils and books. How many pencils do we have here? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I have 9 pencils. Ó, é uma conta mais alta, hein? How many books do I have? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. Tenho 5 books.
E aí, quando eu faço essa junção, gente, tá aqui quantidade. Até então, a gente só tava indo até o number 10, mas agora vai passar um pouquinho, né? Então, vamos ver. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, a gente tem 14, 14 objetos. Look, 14. E aí, qual é a regrinha do 14? Number 4, que a gente já conhece, e acrescenta o teen. Lembra que esses números todos no final tem teen? 13, 14, 15, 16, 17, 19. Olha como é fácil. A gente só pega um número que a gente já conhece, né? Que é 4, 5, 6, 7, e junta com o teen para transformar nesse novo número aí, 14, 15, 16, tá? And guys, here, we finish our correction. Então, olha só, a gente já terminou a nossa correction. Foi bem rapidinho, foi só pra gente dar uma exercitada nos números, né? Trabalhar aí com os números, com a addition. Então, olhem direitinho, observem se tá batendo com o que vocês fizeram, tá? E façam a correction pra poder estudar depois, alright? So, we finish for today, ok? And guys, see you next class. Bye bye.